Olá, viajantes! Eu sou Cara Duque do blog Idas e Vindas e hoje eu estou aqui na pousada Polimar, na praia de Peroba, em Maragogi, Alagoas. Então vou mostrar para vocês essa opção de hospedagem aqui maravilhosa em Alagoas, no litoral norte. Então, vamos lá conhecer? Vem comigo nessa viagem! Gostaram da dica de hospedagem em Maragogi? Continue acompanhando o canal que ainda vem muita dica boa sobre Maragogi e outros destinos do Nordeste. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!